pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô jogando aqui Among Us. E esse tempo eu tava gravando vídeo pro canal porque eu tava meio doente, mas já melhorei. Já vai deixando seu like aí no canal e ative o sininho pra notificação. Então, vamos... eu já ia esquecendo de falar, eu sempre esqueço. E no vídeo de hoje eu não vou poder falar nada no chat, lá no coisinha que fala, eu não vou poder falar nada, vou ter que, a gente vai me culpando, coisa, eu não vou poder falar nada. Então vamos lá começar o vídeo. Começou aqui, pessoal, e eu sou impostor, né? Mas vai ter dois desafios aqui hoje. No escuro, impostor, né? E ainda não poder falar nada, né? No chat. Uma grande dificuldade. Mas fazer o que, né? Eu quero matar o que? Matei. E ninguém viu. Porque a gente tiver fiz comigo. Fechou a porta com eu aqui, não acredito. Não acredito. Por que fechou a porta? Ai, meu Deus. Mas tem muita gente aqui. Ai. E eu não posso deixar de descobrir que sou eu, né? E eu tô com uma roupinha nova, ó, pessoal. E eu não posso falar nada lá no coisa, né? Viu que eu? Viu que eu? Ai, pessoal, eu fui uma popa agora, viu? Cuiano? Foi lançado que eu. Oxe, conectou. Desconectou-se inocente. Então a gente ganhou, porque ele se desconectou. Então vou lá pra outra partida. Ufa que nós ganhamos essa. Eu pensei, quase eu ia perder, mas ufa que desconectou. Dois sabiam, ó, eu tava no escuro ainda sem poder falar nada. Mas nós ganhamos, porque os inocentes desconectou. Então vamos lá para a outra partida. Pessoal, vai começar a partida aqui. Eu sou navegador e é 3 impostores, viu? E aí eu diminuí isso aqui pra você, porque eu achava que tava muito forte, né? Mas eu diminui aqui. Então vamos lá. E é de 3 impostores, pessoal. É muito difícil. Eu sempre morro. Quer ver eu morrer? Morri não. Quer dizer que eu ia sair lá pro céu. Ai, meu Deus. Ei, ó, agora minha cor tá amarela. Aí. Vê se fica rosa. Eu tô tocando aqui. Vamos fazer essa luz. Meu Deus. Quem reportou? Fui eu? Matei todo mundo ali. Não vou falar nada, foi eu não. Eu não vou falar nada. Porque tava escuro, eu nem vi a cor do corpo. Corpo na elétrica. Foi o amarelo. O amarelo não, o banco de repórter. Pessoal. Eu não posso falar quem, onde. Mano. E matar uma pessoa já era. Porque tem 3 impostores. Não tiver, eu não sei quantos impostores tem, né? Eu vou botar skip. Porque eu não sei. Vou ter que sair. Não deu para ninguém. Porque estava escuro. Não há. Ai, desculpa, o coisa apitou aqui na prisão. Então, skip passou o início, então eu posso deixar. Meu Deus, só fala de coisa que não é do jogo, meu filho. Aqui é pra falar só coisas do jogo. Rachete. Não vou nem olhar. Está aqui, viu? Eu não posso falar mesmo? Fazer o que, né? Ó. Eu não sou. O amarelo não é porque sou eu. Mano, eu não sei quem é. E se eu tiver 3 impostores, já era. Não,
céu. Caraca, meu Deus, votem alguém aí. Oxi, um votou no ciano e o outro lá no verde, cara. Eu não sei, porque eu não sei quem é, mas vi quem é, né? Dois. Ah, só tem dois. O meu tio ainda ninguém fez lá. Ah, meu. Ó, eu acho que ele não me matou. Ai, meu Deus. Um, dois, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quer ver me matar? Oxe, não tinha alguém aqui? Ah, Ciano. Não confio em você, não. Não confio em ninguém, né? Esse Ciano tá muito assim. Me seguindo. Ah, foi o quê, meu Deus? Que? Ah, não. Tá outra partida. Não tem que falar. Ah. Quem é, meu Deus? Queria falar que ontem, quanto, mas eu não posso. Oxi! O azul aperta e não fala nada. Fala? Oxi! Será que é ele? O amarelo mostrou na minha frente. Ah, não, é mentira! Eu não fiz nada, pessoal. Vocês viram? Eu não posso nem me defender. Eu me defender, né? Oxi! Desculpa, sem querer ter que você não disse. Mano, não sou eu. O amarelo matou na minha frente. Eu nem tava com ele, eu tava fazendo a testa. Esse povo é muito mentiroso. Ah, eu não posso nem me defender, falar mentira. Eu nem tava com eles, eu não posso falar. Por isso é ruim. Agora vai botar tudo em mim, vai me tirar e depois vai ver que não sou eu. Fazer o quê, né? Esperar aqui agora. Uma pessoa votou. Só foi o azul que votou em mim, né? Vamos lá, vai dar coisa e vamos lá. Começar de novo, né? Vou fazer aqui, pessoal. Vou fazer essa testa aqui. Eu tava fazendo e o azul escuro me acusa. Ah, meu Deus. Olhar aqui no mapa. Esse mapa é muito bom, eles vão saber. Nossa, escuro. Tá quando que é ele? Ah, falta uma testa. Aí, hoje cadê o povo? O povo... Ah, o povo sumiu tudo. Eu vou ficar aqui nas câmeras, porque... Mano... Movimentação nem... Ó... Eu vi... Cara, eu vou focar aqui no coisa, porque parece que é o verticado. Eu não posso falar é o verticado, pessoal. É o verticado. Oi! É o verticado! Eu não vou poder falar que é ele. É ele. Mano, eu não posso falar. E agora? Eu não vou poder falar que é
Pessoal, e agora o que eu faço? Mano do céu. É um verde caro. É você, mentiroso. Vem aqui, a gente não quer coisa não. Que é você. Eu não posso falar. Queria tanto falar, pessoal, que eu não posso. Nunca mais eu faço esse desafio aqui, eu nunca mais. E põe aí desafio pra me fazer aqui no jogo, viu? Mas eu não quero fazer não, é muito ruim. É você, mentiroso. Matou a sua, tá vendo? Não é ele. Eu vi pela cara dura, eu vi ele matando. Nas câmeras, eu vi um sangue saindo. Eu não sei se você viu, mas eu vi. Eu acho que esse Panko e esse Rosa não tá jogando a partida não, né? Meu Deus, quanto for eu pensar aqui, eu volto com vocês, pessoal. A gente vai demorar muito. Ah não, o tempo já tá acabando. Oxi! Mano, vai me matar. Ó, pessoal, o vídeo vai ficar cantando. Eu vou apertar. Vou apertar até botar nele. Eu vou botar nele aqui, pessoal. E eu acho que ninguém tá falando nada, né? E coisa, viu? Porque vai ficar muito grande o vídeo, então já pouco. Ah, pessoal, e aquela partida que nós estávamos jogando, então o que eu dei pause, quando eu dei pause, o impostor saiu do jogo e como se fala, eu esqueci o que eu ia falar, e a gente ganhou, assim, inocente, porque o impostor saiu do jogo, nós ganhou, só isso, porque quando eu ia começar a cavar a PEC, a para nós ganhou, né? Foi isso, então espero que goste. Eu tô falando tudo errado hoje, por que, Carolina? Por quê? Espero que você tenha gostado do vídeo. Encostou, já deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Ponto, falei certo. Então, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Espero que goste. Tchau, beijos.